Nós vamos então iniciar. Wir wollen jetzt dann anfangen. Esta apresentação é uma continuação da primeira. Es ist die Fortsetzung des vorigen Vortrags. A primeira é o texto bíblico, portanto é a profecia, é a Bíblia. Das erste war eben die biblische Prophetie, der biblische Text. E agora vamos ver através da história o cumprimento profético da profecia. Und jetzt wollen wir die prophetische Erfüllung der Prophezeiungen sehen. Nós vamos ver a identidade e a ação do chifre pequeno. Wir wollen die Identität und das Wirken des kleinen Hornes sehen. Vocês conseguem ver, tenho fazer aqui bocadinho isto talvez. Könnt ihr das sehen? Okay. Vamos só rever aqui então as características. Sai do Império Romano. Wir sehen hier nochmal die Charakteristika des Surge kleinen após Horns. 476. Es kommt aus dem Römischen Reich, es kommt nach In Europa 476, es kommt im westlichen Europa. Para se implantar tem que destruir 3 reinos. Hochzukommen muss es 3 andere Könige É beseitigen. poder religioso. A Bíblia diz que seria poder diferente. Die Bibel sagt, es ist eine andere Kraft, also eine religiöse Kraft. Está assente na tradição, portanto, os seus ensinos. Es hat seine starken Traditionen, Lembram-se que a Bíblia dizia que tinha olhos de homem. auch wenn es heißt, dass es menschliche Augen hat. Profere palavras contra o Altíssimo, portanto é poder que blasfema contra Deus. Es ist eine Kraft, die sich gegen Gott erhebt und gegen ihn spricht. Poder que persegue o povo de Deus. Eine Kraft, die das Volk Gottes verfolgt, Que vai mudar a lei de Deus. welches das Gesetz Gottes verändert. Tem uma hegemonia e domínio por 1260 anos. Es wird 1260 Jahre herrschen. Era o mais forte das nações da Europa e a governar acima delas. Es war die stärkste Kraft und es wird über die anderen herrschen. E existe ainda hoje quando será destruído pela volta de Cristo. Und es existiert bis zur Wiederkunft Jesu. Só há uma instituição e poder na Terra que reúne em torno de si todas estas características, que é a Roma papal. Es gibt nur eine Kraft, eine Herrschaft, und das ist das päpstliche Rom. A primeira característica é esta, portanto, sai do Império Romano. Es geht also vom Römischen Reich aus, Portanto, sai da cabeça do quarto animal que representa o Império Romano. aus dem Kopf des 4. Tieres, welches das Römische Reich war. Eu tenho aqui esta citação do professor de História Baldassare Labianca, Das ist hier ein Zitat von einem Professor da Universidade de Roma, der Universität aus Rom, onde ele diz que a sucessão dos Césares seguiu-se a sucessão dos pontífices em Roma. Das heißt, dass nach dem Cäsar kam das Pontifikat Roms auf. Quando Constantino deixou Roma, cedeu o seu lugar ao pontífice. Als Konstantin Rom aufgab, kam der römische Pontifex an die Macht. É poder romano que segue ao Império Romano. Es ist eine Kraft, die also dem römischen Reich folgt. Está implantado na cidade de Roma, que é a capital do Império. Und es sitzt in Rom, welches die Hauptstadt des Reiches war. Este mesmo título, o título de Pontifex Maximus, Dieser Titel, Pontifex Maximus, que vem, portanto, onde é tirado o título Pontífice, kommt von diesem Wort von Pontifex. portanto, vem dos imperadores romanos que eram chamados de Pontifex Maximus. Es kommt eben von den römischen Kaisern, die eben auch Pontifex Maximus genannt wurden. Era aqueles, portanto, os imperadores, pretensamente conseguiam estabelecer a ponte com além. Es war also die Brückenbauer, also die eine Brücke mit jemandem bauen E konnten. que pretensamente tinham o poder de se comunicar com os deuses. Und wurde gesagt, dass sie die Kraft haben, mit den Göttern zu kommunizieren. Pontifex tem a ver de ponte, era construtores de ponte. Pontifex meint eben Brückenbauer. E no ano de 382 depois de Cristo,
482 nach o Christus imperador Graciano ele rejeita este título de Pontifex Maximus hat der Imperator Graciano diesen Titel abgelehnt e entrega o título de Pontifex Maximus ao bispo de Roma. und gab ihn dem Bischof von Rom, dem E que depois dá, Bischof von Rom. posteriormente dá lugar, portanto, à designação de Sumo Pontífice. Este Pontifex Maximus passou a ser o Sumo Pontífice. Wurde o Sumo Pontifex. Sumo Pontífice, Ja, é chamado also Sumo Pontífice. er wurde der höchste Pontifex, der höchste Priester. Ja. Temos a segunda característica que surge após a divisão do Império, em 476. Die zweite Charakteristik ist, dass nach 476 auftritt. A Bíblia diz que este poder, portanto, iria ascender depois das 10 tribos. Die Bibel sagt, dass es nach diesen 10 Stämmen, dass auftreten wird nach diesen 10 Stämmen. A queda do Império Romano deu-se em 476 depois de Cristo. A queda do Império Romano. Also, das römische Imperium fiel 476. 466. Foi o rei Odoacro, que era rei dos Érulos. Es war der Odoacro era rei dos Érulos. Es war der König der Zeloten. Em 476 ele foi a Roma e depois o imperador Rómulo Augusto. Er wurde Imperator nach dem Romulus Augustus. E portanto este poder de Roma papal iria surgir após. E nós vamos ver que ele iniciou em 538. Also wir sehen, dass diese Macht nachher 583 fest wird oder stabilisiert portanto, wird. Ele iria, portanto, sair do Império Romano, da cabeça do animal. Es sollte aus dem römischen Imperium kommen, von Esse diesem chifre Tier. pequeno apareceu depois das 10 chifres. Kleine Horn kommt nach diesen 10 Hörnern. E apareceu entre os chifres na Europa. Und es erschien unter den Hörnern oder unter entre as nações da Europa. E nós den sabemos Nationen Europas. Und que wir wissen, a cidade do Vaticano, que é a sede deste poder religioso, dass das Vatikanstadt, wo na cidade de Roma, que é Itália, na Europa. Wo diese Macht herrscht, gehört zu Rom in Italien. Quarta característica, para se implantar, die vierte Charakteristik, 3 reinos têm que ser destruídos. Damit es hochkommen kann, müssen 3 Reiche gestürzt werden. Eram portanto, 3 tribos bárbaras. Es waren 3 Barbarentriebe. 3 tribos bárbaras. Que impunham, portanto, obstáculos. Die ein Hindernis auf dem Weg waren. Impunham obstáculos ao livre exercício da supremacia papal. Und die sich entgegenstellten der supremen Wirkung des päpstlichen Systems. Eram tribos arianas. Es waren arianische Triebe. Elas não eram tribos católicas. Sie waren keine katholischen Stämme. Elas seguiam Arius, que era bispo de Alexandria que se tinha rebelado contra Roma. Sie waren Nachkommen von Arius, der gegen der ein Bischof war von Alexandria, der gegen die katholische Kirche aufgestanden war. Portanto, as 3 tribos são estas: os Érulos, die 3 Stämme waren die Ruler, die Vandalen und die Ostrogoten. Portanto, eram tribos hereges que não se sujeitavam ao poder papal e foram eliminados. Es waren arianische Stämme, die sich nicht der päpstlichen Macht unterordneten. A primeira tribo foi a tribo dos Érulos no ano de 493. Das erste waren die Heruler, 493. O rei dos Ostrogodos, o nome dele era Teodorico. Der Name der Ostrogoten, sein Name war Theodorico. E ele fez aliança com o imperador Zenão. Er machte einen Bund mit dem Zenão, mit dem Imperator Zenão. Teodorico dos Ostrogodos faz aliança com o imperador Zenão e chega à península de Itália e elimina os Érulos em 493. Also in 493 hat eben sich zusammengetan mit diesem römischen Herrscher und haben die Heruler 493 beseitigt. Os Vândalos em 534. Die Vandalen in Os 534. Vândalos eram uma tribo que estava no norte da África, mas que faziam muitas incursões
ao Império Romano, à Itália. Die Vandalen, die waren im Norden Afrikas ansässig, aber sie waren hatten viel Einfluss in dem südlichen Europa. Então há General, o nome dele era Belisário, Sie hatten einen General, der hieß Belisario, que é enviado pelo imperador Justiniano. der vom Justinianus, dem Justiniano era um imperador do Oriente. Imperator geschickt wurde und er war im Orient E damals. no ano de 534 ele elimina os vândalos. Und in diesem Jahr 534 beseitigt er die Vandalen. E os ostrogodos no ano 538. Und die Ostrogoten 538. Portanto, Belisário ele termina a campanha da África contra os vândalos. Belisario beseitigt eben die Vandalen. E ele sobe, portanto, a Itália e destrona os ostrogodos. Er geht nach Italien und zerstört die Ostrogoten expulsando-os de Roma. und drückt oder entfernt sie aus Rom. A tiara papal tem 3 coroas. Die Krone des Papstes ist dreistöckig. E dizem que se refere às 3 tribos que foram, portanto, eliminadas para que o poder papal pudesse implantar. Und es wird gesagt, dass sie diese 3 Stämme repräsentiert, damit das Papsttum hochkommen konnte. Quinta característica é poder religioso. Die 5. Charakteristika ist, dass eine religiöse Macht ist. A Bíblia diz que seria poder diferente. Die Bibel sagt, es wird eine andere Macht, eine andere Kraft sein. Portanto, diferente das outras nações da Europa. Anders wie die anderen Nationen Europas. E Roma papal, apesar de ser uma nação, und Estado, Rom, obwohl es é o Estado do Vaticano, eine Macht ist, also der Vatikanstaat, eine Nation. É poder diferente porque é poder religioso. Es ist anders, weil es eine religiöse Macht ist. Embora tenha também alcance geopolítico. Und es hat natürlich die geopolitischen Einfluss. Sexta característica, está assente na tradição. Es gründet sich auf Tradition, ist die 6. As suas Charakteristika. práticas, as suas orientações, os seus ensinos, em vez de estarem assentes na palavra de Deus, estão na tradição dos homens. Das heißt, ihre ganze Überzeugung ist nicht auf das Wort Gottes gegründet, sondern auf ihre eigene Tradition. Temos aqui uma passagem do Catecismo da Igreja Católica. Wir haben hier einen Ausschnitt aus dem Katechismus, dem katholischen, Que coloca a tradição em pé de igualdade com a Bíblia. die Tradition unidas, no mesmo nível, está por isso no mesmo nível. Coloca como regra de fé a tradição ao nível da Bíblia. Als Glaubensregel setzt sie die Tradition auf die gleiche Stufe wie die Bibel. Isto é tirado do compêndio do Catecismo em língua portuguesa, nas páginas 23 e 24. Das ist aus dem Katechismus Kompendium, Seite 23, Que diz: 24. a tradição e a Sagrada Escritura estão intimamente unidas e compenetradas entre si. Das sagt hier, die Tradition und die Heilige Schrift sind intim miteinander verbunden und einig unter sich. Com efeito, ambas tornam presente e fecundo na Igreja o mistério de Cristo e provêm da mesma fonte divina. Sie sagen mit der Auswirkung, dass beide die Grundlage der Gemeinde gründen und dem Dienst Christi, weil sie von der gleichen Quelle, der gleichen göttlichen Quelle stammen. E agora vejam, constituem só sagrado depósito da fé, do qual a Igreja recebe a certeza acerca de todas as coisas reveladas. Das heißt, sie bilden ein heiliger Depositum. Schwer, diese Sachen umzuändern, zu übersetzen. Ja. A mesma fonte, digamos assim. Ja, sie haben die gleiche Quelle, sie haben den gleichen Brunnen,
was der Kirche die Sicherheit gibt, dass es die ganzen Dinge sind, die offenbart wurden. Para este sistema religioso, a tradição e a Bíblia estão colocadas ao mesmo nível, na mesma regra de fé. Also sprich, Bibel und Tradition sind zusammen als Glaubensregel zu É por isso que sehen. nós encontramos nas suas práticas e doutrinas muitas incoerências e contradições com a palavra de Deus. Aber wir finden ja trotzdem in ihren Lehren und Praktiken viele Dinge, die nicht kohärent sind mit oder gleich sind mit dem, was die Bibel uns lehrt. Nós sabemos que este sistema religioso trouxe para o culto cristão muitas das tradições pagãs do Império Romano. Wir wissen, dass die Tradition viele trouxeram para o culto cristão muitas das tradições pagãs do Império Romano. Haben viele heidnische Traditionen in die Kirche gebracht. Por exemplo, a adoração a imagens. Zum Beispiel das Anbeten von Bildern. A estátua de Júpiter passou a ser a estátua de São Pedro, mudaram apenas os nomes. Sie haben die Statue von Jupiter, die vorher an ihren Tempeln war, einfach jetzt Petrus genannt. Trouxeram o culto aos mortos, o purgatório, o inferno eterno a arder. Sie haben die Totenverehrung gebracht und das Fegefeuer. As procissões, o rosário, a missa. Die Prozessionen, den Rosenkranz, die Messe. A guarda do domingo pagão, do sol. Das Halten des Sonntags als Tag der Sonne. No fundo, as suas doutrinas resultam de uma mistura entre o paganismo e o cristianismo. So dass ihre Doktrine ein Sammelbecken von Christentum und Heidentum ist. É uma mistura entre a tradição dos homens e os ensinos de Cristo. Es ist eine Vermischung zwischen den Traditionen von Menschen und den Lehren Christi. E lembram-se do que é que Jesus disse? Und wisst ihr, was Jesus gesagt hat? Erinnert ihr euch? Em vão me adoram, ensinando preceitos que são doutrinas de homem. Umsonst tun sie mich anbeten, wenn sie eben die Doktrinen bringen, die nicht von ihm sind. Sétima característica diz que profere palavras contra o Altíssimo. Die 7. Charakteristik ist, dass sie Blasphemie sprechen gegen Gott. Seria poder blasfemo, que iria blasfemar contra Deus. Sie werden gegen Gott sprechen. Então, vamos ver, segundo a Bíblia, o que é blasfémia. Schauen wir kurz, was in der Bibel als Blasphemie bezeichnet wird. Como é wird. que define a Bíblia a blasfémia? Wie definiert die Bibel die Blasphemie? E em que sentido Roma papal profere blasfémias contra Deus? Und wie das römische oder das päpstliche Rom gegen Gott das tut. Temos que ir à Bíblia para ver. Wir finden das in der Bibel. João 10:33. Johannes 10:33. Os judeus responderam dizendo-lhe: não te apedrejamos por alguma obra boa, mas pela blasfémia e porque sendo tu homem te fazes Deus a ti mesmo. Hier heißt es: Die Juden antworteten ihm und sprachen: des guten Werkens willen steinigen wir dich nicht, sondern der Gotteslästerung willen und dass du ein Mensch bist, der machst dich selbst zu Gott. Então, segundo a Bíblia, o que é blasfémia? Also was ist der Bibel nach? Was heißt Blasphemie? É o homem querer ser quê? Wie heißt Blasphemie auf Deutsch? Ser Deus ou ser igual a Deus, não é? Gotteslästerung, danke. Esse foi o pecado de Lúcifer no céu, quis ser igual a Deus. Lucifer wollte sein wie Gott, das war seine Sünde. Para Jesus não era blasfémia porque ele era Deus. Bei Jesus konnte es keine Gotteslästerung sein, weil war ja wirklich Gott. Então esta pretensão de querer ser Deus ou ser como Deus, dieser Wunsch, Gott zu sein oder so wie Gott zu sein, de tomar para si prerrogativas divinas, und für sich
göttliche Eigenschaften zu beanspruchen e usurpar aquilo que só pertence a Deus, nós encontramos também em Roma papal. und das in Anspruch nehmen, was nur Gott zusteht, das finden wir auch im päpstlichen Rom. Vejam aqui esta carta encíclica de Leão XIII. Hier sehen wir einen Satz aus der Enzyklika von Leon dem 13., Nós temos Leo. nesta terra o lugar do Deus Todo-Poderoso. wo er sagt, wir haben auf dieser Erde den Platz des allmächtigen Gott. Quem é que é o representante de Deus na terra? Wer repräsentiert Gott auf dieser Welt? O que é que Jesus disse? Eu deixo-vos o meu Was sagt Gott? Consolador, não é? Ich sende euch meinen É Tröster. Ele que vos vai guiar em toda a verdade, é Ele que vai vos Er führt euch in alle Wahrheit revelar aquilo que eu vos disse. und euch offenbaren, was ich euch zu sagen habe. Vejam outra passagem no 5º Concílio de Latrão, em 1512. Auch vom 5. Konzil hier ein Ausschnitt von 1512, Aquilo que foi atribuído ao Papa Júlio II. was Papst Julio II. Gesagt hat. Sois o pastor, sois o médico, Ich bin Pastor, ich bin der Arzt, sois o governador, sois o esposo, bin der Gouvernateur, also der Leiter, ich bin der Mann e finalmente sois outro Deus na terra. und schlussendlich sind wir ein anderer Gott auf Erden. O representante de Deus na terra é o Espírito Santo. Aber wir wissen, der Bibel nach ist der Repräsentant Gottes auf Erden der Heilige Geist. Sabem qual é que é, de onde deriva e qual é que é o significado da palavra Papa? Wisst ihr, woher das Wort Papa kommt? Papst? Papa vem do latim Papa, Es kommt vom Lateinischen, Papa. vem do grego Papas, Es kommt vom Griechischen, Papas. e é um termo carinhoso e familiar para a palavra pai. Und es ist eine Art, eine intime Art für Vater. Papa significa pai. Also es bedeutet schlussendlich Em Vater. português nós chamamos papá, ou Em um termo Português carinhoso, sagen papá. wir Papa. Allemal também. Papa. Lembram-se o que é que Jesus disse? Wisst ihr, was Jesus gesagt hat? A ninguém na terra chamais pai. Nennt niemand noch werden Vater. Porquê? Warum? Porque pai só há um que está. Weil es nur einen Vater gibt, der im Himmel ist. Portanto, é a usurpação das prerrogativas divinas que este poder transfere para si, que é blasfémia. Es ist diese Aneignung dieser Sachen, die im Prinzip Agora, die segundo a Gotteslästerung darstellt. Bíblia, há outro aspecto, já vamos ver, que também é blasfémia. Es gibt in der Bibel nochmal einen Aspekt, wo es um Gotteslästerung geht. Que é também o homem ter a pretensão e o poder de perdoar os pecados. Und zwar, wenn ein Mensch die an sich reißt, das Amt und sagt, ich kann Sünden vergeben, Prerrogativa que só pertence a Deus. was nur Gott zusteht. Mais uma vez, Marcos 2,7. Nochmal in Markus 2,7. Mais uma vez, uma acusação contra Jesus, mas para ele não produzia efeito porque ele era Deus e tinha essa prerrogativa, esse poder. Hier wird wieder Jesus angegriffen, aber es war bei ihm nicht falsch. Porque diz este assim, blasfémias. Quem pode perdoar pecados, senão só Deus? Hier heißt es, wie redet diese solche Gotteslästerung? Wer kann Sünden vergeben, denn allein Gott? Então, esta pretensão de perdoar pecados, Also dieser Anspruch, Sünden zu vergeben, e que é uma blasfémia, não sei bem, mas que é uma blasfémia, biblicamente, o homem ter a pretensão e o poder de perdoar pecados, was die Bibel im Prinzip als Gotteslästerung definiert, wenn ein Mensch Sünden vergeben kann. Roma Papal também a reivindica para si Das nimmt das päpstliche Rom für sich in Anspruch e a aplica na sua prática religiosa. und setzt es in seiner religiösen Praxis um. Aqui há uma passagem do livro Dignidade e Deveres do Sacerdote, volume 12, página 2. Hier aus dem Buch was ein Priester
darf und tun sollte. O próprio Deus está obrigado pela decisão dos seus sacerdotes a perdoar ou não. Selbst Gott ist gezwungen, durch seine Priester die Sünden zu vergeben, ob er will oder nicht. Conforme eles deem a absolvição ou se recusem a dá-la. So wie der Priester das entscheidet, die Absolution zu geben oder sie abzulehnen. A sentença do sacerdote precede e Deus subscreve-a. Also dem Urteil des Priesters muss Gott folgen. A Bíblia diz que só Deus é que pode perdoar pecados. Eu mesmo, Isaías 40:25, eu mesmo é que perdoo os vossos pecados. In Jesaja 55 sagt Gott selbst, ich selbst vergebe eure Sünden. 1 João 9 diz, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados. 1. Johannes 1,9 heißt, denn ich bin treu und gerecht und vergebe eure Sünden. Daniel 8 fala sobre esta prática da confissão auricular que retira o diário Tamid de Cristo. Daniel 8 spricht über diese Art des Sündenbekenntnisses, wo es heißt, er nimmt ihm das tägliche weg. Mas isso iremos ver depois em Daniel 8. Das werden wir dann in Daniel 8 sehen. Oitava característica, persegue o povo de Deus. Die 8. Charakteristik, es verfolgt das Volk Gottes. É poder que iria fazer guerra ao povo de Deus e o iria vencer. Es macht Krieg gegen das Volk Gottes und will es überwinden, Temos a will es passagem em vernichten. Daniel 7:25 que diz claramente e destruirá os santos do Altíssimo. Und wir haben in Daniel 7,25 stehen, dass es das Volk Gottes zerstört. Durante mais de 1000 anos, Über 1000 Jahre hinweg milhões de testemunhas fiéis de Cristo pereceram às mãos deste poder. sind dieser Macht zum Opfer gefallen, Considerados como hereges por não renunciarem à sua fé. die als Heretiker gesehen wurden, die nicht auf ihren Glauben verzichten wollten. E muitos foram condenados, portanto, à fogueira, Und viele wurden dem Feuer übergeben, por não submeterem a sua consciência aos ditames da Igreja weil sie ihr Gewissen nicht dem Diktat der Kirche beugen wollten e aos dogmas da tradição. und ihren Dogmen und Traditionen. Vejam aqui esta lei pública eclesiástica, Schaut hier dieses öffentliche Gesetz, volume 2, página 142. kirchliche Gesetz. A Igreja pode, por direito divino, Die Gemeinde oder die Kirche kann durch göttliche Kraft confiscar os bens dos hereges, die Güter der Heretiker wegnehmen, aprisioná-los e condená-los às chamas. sie einsperren und sie zu Scheiterhaufen verurteilen. Este é um decreto que autorizava a carnificina e o genocídio Okay. àqueles que não se submetiam a este poder. No entendi a palavra que exposte. É um decreto que autorizava o genocídio, a carnificina, àqueles que não se submetiam a este poder. A carnificina é que? Carnificina, a destruição, pronto, podes dizer a Ok. destruição. É uma carnificina, eles mataram toda a gente. Ja, ja. Foi uma Also carnificina. dieses Gesetz legalisierte es, die Leute zu töten. Foi também proibida a leitura da Bíblia. Desculpa. Es wurde natürlich auch das Lesen der Bibel verboten. Ela foi retirada aos crentes, a Bíblia, Es wurde den Gläubigen weggenommen. e quem fosse apanhado com uma Bíblia na sua posse podia ser preso ou até morto. Und wer mit einer Bibel entdeckt wurde, der konnte eingesperrt werden oder eben auch getötet. Vejam que foi decretado no Sino de Tarragona em 1234. Das wurde schon festgelegt in Tarragona, in der Synode zu Tarragona 1234. Ninguém deve possuir os livros do Antigo e do Novo Testamento em língua vernácula. Língua vernácula é a própria língua do povo. Niemand darf die Bücher des Alten und des Neuen Testaments in allgemeiner Sprache oder in gängiger Sprache besitzen.
E se alguém os possui, deve entregá-los dentro de 8 dias, após a promulgação deste decreto, ao bispo do lugar, para que sejam queimados. Und wer welche hat, der möge sie innerhalb 8 Tage, nachdem dieses Gesetz rauskommt, dem Bischof übergeben, damit er sie verbrennt. Caso contrário, quer se trate de clérigo ou leigo, será tido por suspeita de heresia até que se tenha lavado de toda a suspeita. Also wenn das Gegenteil ist, wenn er das behält, auch wenn es ein Geistlicher oder ein Laie ist, soll er unter Häresie gestellt werden, bis das Gegenteil bewiesen wurde. Naquele tempo queimavam-se as Bíblias. Zu der Zeit wurden eben die Bibeln vernichtet. A Bíblia diz de si própria que é uma lâmpada que nos ilumina num lugar escuro. Die Bibel selbst sagt, sie ist ein Licht, eine Lampe auf Uma unserem luz para o Weg, nosso caminho. für unsere Füße und für unseren Weg. Jesus disse: nem só de pão viverá o homem, mas toda a palavra de Deus. Jesus sagte nicht, vom Brot allein lebt der Mensch, sondern aus jedem Wort Gottes. E aqui as Bíblias eram queimadas. Und hier wurden die Bibeln Houve verbrannt. povos inteiros na Europa que não se submeteram ao poder papal. Es gab ganze Völker in Europa, die sich der Kraft des Papstes nicht unterstellten, der Macht. Os cátaros ou albigenses, os hussitas, os lollardos, Albigender, die Hussiten, os hugonotes e os valdenses e outros. die Lombarden, die Hugenotten und die Waldensen und andere. Eles criam que a Bíblia é a única regra de fé, Sie wählten die Bibel als ihre einzige Regel des Glaubens, que a cabeça da igreja é Cristo e não o homem na terra, dass der Kopf der Gemeinde nicht die Kirche ist, sondern Gott. e o Papa em Roma desencadeou contra eles uma terrível perseguição. Und so startete der Papst in Rom eine furchtbare Verfolgung. Temos aqui uma imagem de povo que foi destruído. Hier haben wir ein Bild von einem Volk, welches Os zerstört wurde, die Os Waldenser. valdenses foram perseguidos, exterminados nas montanhas do Piemonte. Diese lebten in den Bergen von Piemont, wo sie verfolgt und vernichtet wurden, No norte de Itália. im Norden Italiens. Era povo muito fervoroso e missionário. Es war ein sehr hingegebener und missionarisches Volk. Eles copiavam a Bíblia à mão, pequenos trechos também da Bíblia. Sie haben die Bibel kopiert, auf Levavam Zetteln. escondidos nas roupas os trechos da Bíblia escritos à mão. Sie haben sie in ihren Kleidern versteckt E iam de 2 em 2 pregar o Evangelho e partilhar com as pessoas. und sie sind zu zweit gegangen und haben das Evangelium gepredigt. Temos aqui a imagem de uma casa dos valdenses, Hier ist ein Bild aus so einem aqui com uma Haus, mesa onde eles copiavam a Bíblia à mão. ein Tisch, auf dem die Bibel von Hand abgeschrieben E wurde. tinham por memória grandes textos da Bíblia que eles ensinavam também às crianças para aprenderem. Und sie kannten große Teile der Bibel auswendig, die sie ihren Kindern dann auch beibrachten. Temos aqui o relato do martírio de deles. Wir haben hier einen Bericht eines Märtyrers No livro de História dos Valdenses, de Emílio Comba. von Emilio Comba, das Buch Die Geschichte der Waldenser. Então diz-nos o relato, na década de 1550, Im Jahre 1550 heißt es, Catelano Girardetti, ja, Catalano Girardetti, de San Giovanni em Torre Pelliccia, ja, ele foi condenado à fogueira em Revelo, não longe de Saluzzo. er wurde verurteilt zum Scheiterhaufen nicht weit von Saluzzo. Antes de entrar no fogo, Bevor er verbrannte, pediu que lhe dessem 2 pedras. hat er gebeten, dass man ihm 2 Steine gibt. Recebidas elas e tranquilizando os que receavam o que com elas ia fazer, Nachdem er diese bekommen hat und alle warteten, was damit passieren sollte, ele limitou-se a declarar: hat er einfach gesagt, Vedes estas pedras? seht ihr diese Steine? Quando as tiver comido, então sim, abandonarei a fé pela qual me condenais à morte. Seht ihr diese Steine? Wenn ich sie essen würde, genauso, wenn ich sie essen könnte, genauso würde ich auch meinen Glauben
aufgeben, Dito isto, wofür ihr mich zum Tod verurteilt. dito isto, deixou cair as pedras e entregou-se ao carrasco. Nachdem er das gesagt hatte, ließ er die Steine fallen und ging auf den Scheiterhaufen. Os huguenotes em França, os protestantes franceses, Die Hugenotten in Frankreich, das waren ja die französischen Hugenotten, eles foram massacrados na noite de São Bartolomeu. sie wurden massakriert und niedergemetzelt in der Nacht in der Bartholomäusnacht. Estima que se morreram, não só em Paris, mas em França, naquele período, entre 30 a 60 mil huguenotes, protestantes franceses. Es heißt, dass in der Nacht zwischen 30 und 60.000 Hugenotten starben. Quando a notícia chegou a Roma, Als diese Nachricht dann nach Rom kam, os sinos das igrejas repicaram em sinal de regozijo. da wurden die Glocken geläutet als Sieg, als Freude über diesen E o Sieg. Papa Gregório XIII Und dieser Papst, der Gregorius der 13., mandou cunhar uma medalha comemorativa desse feito. der hat eine Medaille drucken lassen, E a medalha, temos aqui a medalha, dizia Ogo Notorum Strages, und auf dieser Medaille steht, que significa? massacre dos huguenotes. Das Massaker der Hugenotten steht Ogo auf dieser, Notorum Strages. als Gedenkmünze. O verso da medalha era a cara do Papa, a esfinge do Auf Papa. der anderen Seite der Medaille war das Gesicht der Kopf des Papstes. E o que dizer da Inquisição, Ja, was soll man noch über die Inquisition sagen? o chamado Tribunal do Santo Ofício, Das Gericht des Heiligen Gerichts, condenou à morte milhares de pessoas. welche Tausende von Menschen zum Tode verurteilte. Foi uma das medidas de contra-reforma do papado. Es war eine der Maßnahmen gegen die Reformation. O papado respondeu com 3 medidas contra a reforma protestante. Der Papst antwortete mit drei Dingen gegen den Protestantismus. Primeira, a Inquisição. Erstens die Inquisition. A segunda, a instituição dos jesuítas, a Companhia de Jesus. Sie haben dann, also das zweite war die Gründung der Jesuiten. E o terceiro, o Concílio de Trento. Foram as Und 3 das medidas dritte contra a war reforma. das Konzil zu Trent. Veja aqui na nova enciclopédia católica o que fala sobre a Inquisição. Schaut, was es über die Inquisition spricht in dieser neuen katholischen Enzyklopädie. Julgada por padrões contemporâneos, e especialmente enquanto se desenvolvia em Espanha, perto do fim da Idade Média. Vê lá se consegue. Julgada por padrões contemporâneos. Also wenn man davon ausgeht, diese Pattern, wie sagt man, diese Muster zu sehen, besonders wenn man die Anfänge in Spanien sieht. A Inquisição pode ser apenas classificada como dos capítulos mais escuros na história da Igreja. Am Ende des Idade Media, oh man, die Worte fehlen mir, hat die Inquisition, des Mittelalters wird die Inquisition als bitte? Dunkelstes Kapitel in der Geschichte der Kirche eingestuft wird. Ja, genau, danke. Tens que arranjar uma coisa daquela. Cristo identifica-se com a sua Igreja. Christus identifiziert sich mit seiner Gemeinde. Poder que persegue cristãos Eine Kraft, die Christen verfolgt, não pode ser poder que é emanado por Jesus Cristo. kann keine Kraft sein, die durch Christus ins Leben gerufen ist. Lembram-se o que é que Jesus disse a Saulo de Tarso quando lhe apareceu na estrada de Damasco? Wisst ihr, was Jesus dem Saulus von Tarsus sagte, als ihn auf der Straße von Damaskus traf? Saulo andava a perseguir os cristãos Paulus verfolgte die Christen e Jesus disse: Saulo, Saulo, por que me persegues a mim? und Jesus sagt zu ihm: Paulus, Paulus oder Saulus, Saulus, warum verfolgst du mich?
Jesus identifica-se com o seu povo. Porque é que me persegues a mim? Jesus identifiziert sich mit seinem Jesus Volk disse, und sagt, warum verfolgst du mich? Aquilo que fizerdes a um dos meus pequeninos, a mim me fazes a mim também. Jesus sagt, das, was ihr den Geringsten unter meinen tut, das tut ihr auch Então, mir. poder que persegue os cristãos Eine Kraft, die also die Christen verfolgt, não pode ser poder que atua a favor de Cristo, ist unmöglich eine Kraft, die für Christus arbeitet, mas poder que atua contra Cristo. aber eine Kraft, die gegen Gott E a wirkt. Bíblia chama-lhe o anticristo. Und die Bibel nennt ihn den Antichristus. Nona característica, muda a lei de Deus. Die 9. Charakteristik, es ändert das Gesetz des Herrn, das A Sagrada Gesetz Escritura Gottes. diz que este poder, Roma Papal, teria a audácia de mudar a lei de Deus. Die Bibel sagt, diese Macht hat die Frechheit, das Gesetz Gottes zu ändern. A Bíblia diz e cuidará em mudar os tempos e a lei. Die Bibel sagt, es wird Zeit und Gesetz ändern. Uma lei que é tão perfeita e santa como o próprio Deus. Ein Gesetz, was so heilig und gerecht ist wie Escrita com o seu próprio Gott Deus. selbst, mit seinem eigenen Finger geschrieben. Vejam aqui esta declaração do Tribunal da Rota Romana. Hier ist ein Auszug aus dem Tribunal Rota Romana 8 de novembro de 1557. von 8. November 1557. Ao Romano Pontífice Dem römischen Pontifex é permitido modificar, declarar ou interpretar as leis divinas. ist es erlaubt, zu verändern, zu erklären und zu interpretieren. Ja? Erklären und interpretieren ist das Gleiche. As leis divinas, die göttlichen Gesetze. Ao Romano Pontífice é permitido modificar a lei de Deus. Also es ist ihm erlaubt, die Dinge zu verändern, das Gesetz Gottes zu verändern. É completamente contrário àquilo que Jesus disse. Das ist genau das Gegenteil von dem, was Jesus sagte. Ainda que o céu e a terra passem, Auch wenn Himmel und Erde vergehen, nem jota nem quilo se tirará da lei. wird kein Strichlein, kein Jota von dem Gesetz Mas vergehen. estava profetizado e este poder mudou a lei de Deus. Aber sagte voraus Mudou von dieser no Kraft, die sentido de das ensinar Gesetz ändern wird. diferentemente. Não é? A Eine lei de Deus não Kraft, muda. die Dinge anders lehren wird. Gott O ändert sich primeiro nicht. mandamento foi mudado. Das erste Gebot wurde verändert. Primeiro mandamento, Êxodo 23. Não terás outros deuses diante de mim. In 2. Mose 20,30 steht, du sollst keine anderen Götter neben mir haben. Aquilo que é ensinado na catequese é adorar a Deus, amá-lo sobre todas as coisas. Und im Katechismus, dem römischen, steht, Gott anbeten und ihn lieben, höher als alle anderen Dinge. Esta alteração abre a porta para o culto a Maria e aos santos. Diese Interpretation öffnet die Verehrung von Maria und anderen Heiligen. O segundo mandamento foi eliminado, desapareceu. Das zweite Gebot wurde völlig rausgestrichen. Temos aqui uma pequena versão reduzida como introdução do mandamento. Não farás para ti imagens de escultura. Hier eine kleine Zusammenführung. Mach dir kein Bildnis Nem oder te debruçarás a irgendwelche. elas, nem as servirás, nem as adorarás. É o mandamento diz. Du sollst nicht vor ihnen niederfallen oder sie anbeten, sagt das Gesetz. Desapareceu, agora o que aparece é não invocar o santo nome de Deus em vão. Bei ihnen steht natürlich als Ruf. Gottes nicht vergeblich an. Ja. Für den heiligen Namen Gottes nicht vergeblich an. Este mandamento proíbe a idolatria. Dieses Gesetz verbietet den Götzendienst Proíbe a adoração e a veneração à imagem. Und die Anbetung von Statuen und Bildern. Mas como esta prática foi trazida do paganismo, Aber so wie diese Praxis aus dem Heidentum in die Kirche gebracht e wurde que foi introduzida no culto cristão, und in den christlichen Gottesdienst eingefügt wurde, este mandamento foi completamente eliminado. wurde dieses Gesetz völlig beiseite geschoben. O quarto mandamento foi também mudado.
Das 4. Gebot wurde auch verändert. Temos aqui a versão reduzida. Lembra-te do dia do sábado para o santificar. Wir haben eine kurze Zusammenfassung. Gedenke des Sabbattags, dass du ihn heiligest. E ele foi mudado para santificar os domingos e festas de guarda. Es wurde geändert zum Heilige die Sonntage und die Feste. Deus diz, lembrem-se do 7º dia, lembrem-se do sábado, em honra ao Deus Criador, para o santificar, para o guardar. Das 4. Gebot sagt, erinnere dich an den Sabbattag, dass du ihn heiligst. E a guarda do sábado foi substituída pela guarda do domingo, o dia do sol pagão. Und das Halten des Sabbats wurde durch das Halten des Sonntags dem heidnischen Sonnengott gewidmet. Como é que ocorreu esta mudança do sábado para o domingo? Wie geschah diese Veränderung vom Sabbat zum Sonntag? Nós encontramos esta citação nesta enciclopédia bíblica. Hier in der biblischen Enzyklopädie finden wir diese Aussage, Que fala desses 2 dias. welches über diese 2 Tage spricht. Shabbat, uma palavra hebraica que significa descanso. Da steht Sabbat, ein Wort, ein hebräisches Wort, welches Ruhe bedeutet, ruhen bedeutet. E depois, dia do sol era o nome dado pelos pagãos ao primeiro dia da semana. Und dann heißt es, der Tag der Sonne war der Name oder ja, des Tages, den die Heiden dem ersten Tag der Woche gaben. Porque era o dia no qual os pagãos adoravam o sol. Denn es war der Tag, an dem die Heiden die Sonne anbeteten. Na cultura pagã havia uma correspondência entre as estrelas planetárias e os dias da semana. Bei den Heiden gab es eben diesen Zusammenhang der der Wochentagnennung mit den Nós temos Himmelskörpern. o Lunas, que é a lua, temos o Martes, que é o Marte, e temos o dia do sol, que era o primeiro dia da semana. Wir haben eben den Montag als Tag des Mondes, Dienstag als dem Mars gewidmet. E que eram considerados deuses. Und das wurden damals bei den Heiden wurden als Götter angebetet. O sol era o astro mais importante. Die Sonne war die stärkste Lichtkraft. E o primeiro dia da semana era chamado então o dia do sol, que era Deswegen, quando eles adoravam o sol. das war der erste Tag der Woche, war der Tag der Sonne, die sie anbeteten. Ainda hoje, em algumas línguas, o domingo é chamado o dia do sol. Und in manchen Sprachen ist es ja auch heute noch so, in Deutsch Na Sonntag. língua alemã, Ja. na língua holandesa também, e no inglês, o Sunday, é o dia do Ja. sol. Vem do paganismo. Kommt alles vom Heidentum. E este culto ao sol, ele estava profundamente enraizado e disseminado no paganismo. Und diese Sonnenanbetung, die war hat ihre Wurzeln in dem Heidentum. Todas as grandes civilizações pagãs do passado cultuavam e adoravam o sol. Alle großen Zivilisationen der Vergangenheit beteten die Sonne an. No Egito era o deus Ra, que era o deus In do sol. Ägypten war es Ra, der Sonnengott. Em Babilônia era o Shamash. In Babylon der Shamash. Na Pérsia era o deus Mitra. In Persien der Gott Mitra. Na Grécia, Apolo. In Griechenland Apollo. E em Roma era o deus Sol Invictus. Und in Rom war es der Sonnengott Invictus. E esta mudança do sábado bíblico para o domingo pagão, Und diese Veränderung vom biblischen Sabbat zum heidnischen Sonntag, ela teve o seu início com este homem, o imperador Constantino. und das hat seinen Anfang mit diesem Imperator, mit Konstantin gehabt. Ele promulgou a primeira lei dominical em 7 de março de 321, Und er hat dieses Gesetz herausgegeben am 7. März que 321, impunha o descanso no venerável dia do sol. welches den Tag der Ruhe auf den Ele tinha, entre aspas, se convertido ao cristianismo. Tag der Sonne setzte. Er hat in Anführungsstrichen sich zum Christentum Tinha tornado o cristianismo a religião oficial do império. bekannt. Er hat das Christentum als offizielle Religion ausgerufen. Muitos pagãos entraram para a igreja. Viele
Heiden sind in die Gemeinde e hineingekommen dadurch trouxeram com eles as suas práticas, und sie haben all ihre Praktiken mit reingebracht. nomeadamente o culto de adoração ao sol no primeiro dia da semana. Und ganz besonders die Sonnenverehrung am ersten Tag der Woche. Então, no dia 7 de março de 321, Am 7. März 321 Constantino fez este édito. hat Konstantin das herausgegeben. Devem os magistrados e as pessoas residentes nas cidades repousar Mögen die Magistrados, die Beamten und die Personen, die in den Städten wohnen, ruhen e todas as oficinas ser fechadas no venerável dia do sol. und alle Werkstätten sollen geschlossen sein am ehrwürdigen Tag der Sonne, genau, ehrwürdigen, das kam mir nicht das Wort. A primeira lei dominical em 7 de março de 321. Also das erste Sonntagsgesetz am 7. März E este édito de Constantino 21, influenciou a Igreja, mais tarde, und dieses Dekret von Konstantin hat später die Gemeinde beeinflusst, a mudar a guarda do sábado para o domingo. um das Halten des Sabbats auf den Sonntag zu setzen. E esta mudança ocorreu e foi ratificada no Concílio de Laodiceia no ano 364. Und dieses Dekret wurde zum Konzil von Laodicea 364 nochmals bekräftigt. Quase 900 anos antes, Deus revelou a Daniel que este poder iria mudar a lei de Deus. Das heißt, fast 900 Jahre vorher hat Gott Daniel offenbart, dass das geschehen würde. Os cristãos não devem judaizar nem estar ociosos no sábado. Die Christen sollen nicht judaisieren und auch nicht den Sabbat halten, Mas devem trabalhar nesse dia. aber sie sollten an diesem Tag arbeiten. Devem, porém, honrar o domingo Sie sollen nur den Sonntag ehren e abster-se tanto quanto possível, na sua qualidade de cristãos, de trabalhar nesse dia. und sie sollen sich davon fernhalten, an diesem Tag, also als Christen an diesem Tag zu arbeiten. Se persistirem em judaizar, sejam anátemas em nome de Cristo. Und wenn sie das praktizieren sollten, also judaisieren, den Sabbat halten, sollen sie Anathema sein im Namen Christi. Deus diz com o seu dedo, lembra-te do dia do sábado para o santificar. Jesus schrieb es mit eigenen Fingern, erinnere dich an den Sabbat, dass du ihn E hältst. este poder diz que os cristãos devem trabalhar nesse dia. Und hier heißt es, die Christen sollen an diesem Tag arbeiten. Quando o mandamento diz que há 6 dias para trabalhar, mas o 7º dia é para descansar. Wenn das Gebot sagt, du sollst 6 Tage arbeiten, aber am 7. Tag sollst du ruhen. A própria Igreja Católica assume essa mudança Die katholische Kirche selbst nimmt dieses Dekret für sie in Anspruch, para a qual não há qualquer apoio bíblico. A Bíblia não apoia isso. wofür es überhaupt keine biblische Begründung gibt. Antes, pelo contrário, o Senhor diz, eu sou o Senhor, eu não mudo. Im Gegenteil, Gott sagt, ich bin der Herr, ich verändere mich nicht. Notem o que diz aqui o Catecismo para os Conversos, deste padre Peter Geiermann. Hier ein Katechismus vom Padre Peter Geiermann geschrieben. Este é um catecismo que foi publicado em 1942 nos Estados Unidos da América. Dieser Katechismus wurde 1942? 42, 42 in Amerika publiziert com perguntas e respostas. mit Fragen und Antworten. Pergunta, qual é que é o dia de repouso? Frage, was ist der Tag der Ruhe? O dia de repouso é o sábado. Der Tag der Ruhe ist der Sabbat. Então, por que é que observamos o domingo em vez do sábado? Frage, warum beobachten wir dann den Sonntag statt dem A Sabbat? resposta, porque a Igreja Católica transferiu a solenidade do sábado para o domingo. Und die Antwort ist, weil die katholische Kirche die Heiligkeit des Sabbats auf den Sonntag übertragen hat. Temos aqui outro catecismo, que é o Catecismo Doutrinal do Reverendo Stephen Keenan. Hier ein anderer Katechismus von Stephen Keenan. Pergunta, Frage, como pode provar que a Igreja tem poder para instituir festas? wie kann die Kirche beweisen, dass sie
die Macht hat, Feste einzuführen? Resposta: não tivesse ela esse poder e não poderia ter feito aquilo em que concordam todos os religiosos modernos. Sie hätte nicht diese Kraft und sie hätte es nicht tun können, sodass alle Religionen, moderne Religionen ihr folgen würden. Não poderia ter substituído a observância do sábado, o sétimo dia da semana, pelo domingo, o primeiro dia. Sie hätten nicht den Tag oder die Beobachtung des Sabbats, des 7. Tages der Woche, auf den Sonntag übertragen können. Pois vejam como é que termina. Mudança para a qual não há autoridade escriturística. Und endet damit eine Veränderung, für die es keine schriftliche oder aus der Schrift keine Autorität gibt. 10ª característica. Die 10. Charakteristik. Domínio por 1260 anos. Diese Macht herrscht 1260 Jahre. A Bíblia diz que os santos seriam entregues por tempo e metade de tempo. Die Bibel sagt, sie wird das Christentum verfolgen für eine Zeit und 2 Zeiten und eine halbe Zeit. Este período de supremacia papal de 1260 anos teve o seu início no ano 538. Diese Zeit, wo diese Macht regiert hat, beginnt 538. E a ascensão do papado até ao poder foi processo gradual. Bis der Papst zur Macht kam, gab es einen Grad. Começa em 330 com o Império Bizantino. Eine Steigerung, ja, es fing an 330 mit dem byzantinischen Neste Imperium. ano de 330, im Jahre 330, por via das constantes invasões bárbaras, durch die Barbaren, die hier nach Rom o hineinkamen. imperador Constantino transfere para Bizâncio a capital do Império. In dieser Zeit verlegt der Imperator seinen Sitz nach Byzanz. E põe a Bizâncio novo nome. Und gibt Byzanz einen neuen Namen. Sabem qual é que é o nome que lá foi posto? Constantinopel. O nome dele era a cidade de Constantinopla. Hat es Konstantinopel genannt, seinen eigenen Namen. E deixa em Roma o chefe da igreja. Und lässt in Rom den Chef der Gemeinde zurück, der Kirche zurück. Começa a ganhar grande autoridade e grande independência. Der große Autorität und Unabhängigkeit erlangt. E o imperador cede a sua residência em Roma. Der Imperator überlässt ihm seine Residenz in Rom. O Palácio Imperial de Latrão. Der römische Palast. Den römischen Palast. Aqui Baldassare LaBianca, no livro Papado, o que ele diz a este respeito. Baldassare LaBianca schreibt im Buch Der Papst. É verdade que continuaram em Roma o Senado e o Prefeito. Es ist wahr, in Rom herrschten weiter der Senat und der Präfekt. Como representantes do imperador. Als Repräsentanten des Imperators. Mas é também verdade que, estando ele longe, aber es ist auch wahr, während weg war, a Igreja pôde desenvolver-se melhor e gozar de maior liberdade no exercício das suas funções. Dass sich die Kirche besser dadurch entwickeln konnte und viel mehr Freiheit hat in der Ausübung ihrer Funktion. Lembram-se que era chifre pequeno no início, mas depois tornou-se muito grande. Am Anfang war es ein kleines Horn, aber es wuchs zu einem großen heran. Em 330, deslocalização para o Império Bizantino da capital do Império. E em 392 foi suprimido o paganismo. Also zuerst das byzantinische Imperium 330, dann o paganismo foi suprimido em todo o Império Romano. Die Unterdrückung begann 392 begann die Unterdrückung des Heidentums. É proibido fazer sacrifícios. Es war verboten, Opfer zu bringen. É proibido entrar nos templos. Es war verboten, in die Tempel einzutreten. E adorar as estátuas. Und ihre Götter, ihre Statuen anzubeten. Essa interdição
chega mesmo ao interior das casas. Und dieses Verbot wird selbst in die Häuser gebracht. Olhem aqui este texto do Codex Theodosianus. Hier ein Auszug aus dem Codex Theodosianus. Todos os lugares em que for queimado incenso passam a pertencer ao nosso fisco. Alle Orte, wo Weihrauch verbrannt wird, werden uns gehören nur noch uns. Vejam o que é que São Jerónimo declarou quando foi abolido o paganismo. Was sagt der heilige Hieronymus, als Adversus Jovianium. Ja. Ele diz, o Capitólio está deserto. Sagte, das Kapitol ist verwüstet. Os templos e as cerimônias de Júpiter caíram simultaneamente por terra. Die Tempel und die Zeremonien, dem Jupiter gewidmet, fielen alle auf einmal zu Boden. Em 476 dá-se o fim do Império Romano do Ocidente. 476 ist das offizielle Datum, wo das römische Imperium aufhört. Also Roma é tomada por Odoacro, o rei dos Érulos. Roma é tomada por Odoacro, o rei dos Érulos. Rom wird besiegt vom Odoacro, rei Odoacro, ein König von den Zeloten. E Rómulo Augusto, o último imperador romano do Ocidente, é deposto. Und Romulus Augustus wird abgesetzt. Devia ter entre 16 a 18 anos. O Rómulo Augusto, o imperador. Era um miúdo, um jovem. Ah, okay. Es war ein Jugendlicher zwischen 18 und 28 Jahren. Hat er das gesagt? E o bispo de Roma fica como representante supremo de toda a civilização latina. Und der römische Bischof wird Repräsentant supremo de toda a civilização latina. Repräsentant der ganzen Zivilisation. É contada o relato de quando Átila o Huno chegou ali perto de Roma. Es wird erzählt, als Attila der Erste nahe an Rom herankam. Quem foi lá ter com ele foi o homem de branco, Papa Leão I. Und wer mit ihm verhandelt hat, war Papa Leon der Erste. Não há registros das conversas que tiveram. Es gibt keine Aufzeichnung des Gespräches, was sie Mas o hatten. que é certo é que Átila e o seu exército deram meia volta e foram-se embora. Aber was sicher ist, Attila und sein Heer haben kehrt gemacht und sind gegangen. Em 533 há o Édito de Justiniano. In 533 gibt es dann das Edikt des Justinianus. O Papa é reconhecido como cabeça de todas as igrejas. Der Papst ist anerkannt als Kopf aller Kirchen. Cabeça de todas as igrejas em toda a cristandade, no Oriente e no Ocidente. Der Kopf aller Christen im Westen wie im Osten. Temos aqui o Édito de Justiniano, numa carta dirigida a João II, o bispo de Roma. Hier in einem Brief festgehalten. Está neste livro de Pierre Batiffol, Recherches de Sciences Religieuses. In diesem Buch finden wir das geschrieben. É a carta de Justiniano ao bispo de Roma, João II. Es ist der Brief des Justinianus an ao bispo de Roma. An den römischen Bischof. Empenhamo-nos em unir todos os sacerdotes do Oriente e sujeitá-los à sede de vossa santidade. Wir bemühen uns, alle Priester des Orients zu einen und sie unter ihre Heiligkeit zu stellen. Não toleramos que nada que se refira ao estado da Igreja Wir tolerieren nichts, was in Bezug auf den Zustand der Kirche, por mais claro e incontestável, auch wenn es klar und undiskutierbar ist, seja discutido sem ser levado ao conhecimento de vossa santidade. Ohne dass es zu ihrem Wissen, ihrer Heiligkeit geführt wird. Porque sois a cabeça de todas as santas igrejas. Weil sie sind der Kopf aller heiligen Kirchen. Pois como acima dizemos,
nos empenhamos, sob todos os pontos de vista, Und so wie vorher schon gesagt, wir bemühen uns in all diesen Punkten, em promover o engrandecimento da honra e autoridade da vossa sé. die Ehre und Autorität ihrer Heiligkeit zu fördern und zu verbreiten. O Edito de Justiniano, o imperador do Oriente, a declarar o Papa como a cabeça de todas as igrejas do Império, tanto do Ocidente, aliás já não existia, como do Oriente. Sehen wir eben, wie er zum Kopf aller Kirchen im Osten und im Westen gemacht wird. E em 538, então, dá-se então a queda dos ostrogodos, onde eles são expulsos de Roma. Und schlussendlich kommen sie zur vollen Macht, als die Ostrogoten aus Rom vertrieben A wurden. última das tribos arianas que punham obstáculos ao livre exercício da supremacia papal. Der letzte Stamm, oder ja, der sich gegen die päpstliche alleinige Herrschaft gewehrt hat von den Dreien. E é expulsa de Roma. Und er wird aus Rom hinausgetrieben. Belisário destrona os ostrogodos e entrega o poder ao bispo de Roma. Belisario gibt hier vertreibt die Ostrogoten und widmet Rom dem Papst. Há a autoridade religiosa que a Igreja já tinha. Es gab eine religiöse Autorität, die die Kirche schon hatte. Acresce agora o poder político para a poder implementar. Aber jetzt wird es zur politischen Macht, damit es Kraft hat, Passam a ter poder Gesetze zu religioso e machen. poder político também. dass es politische und religiöse Macht hat. Agora, este poder teria uma hegemonia de 1260 anos. Diese Kraft oder diese Macht sollte 1260 Jahre gehen. E o declínio papal, tal como a sua ascensão, também foi gradual. Und genauso wie der Aufstieg stufenweise war, so ist auch der Niedergang. No Auch. século XVI, com o início, a ascensão da Reforma Protestante. Und dieser Niedergang fing an im 16. Jahrhundert mit der Reformation. Portanto, várias correntes de pensamento, Unterschiedliche Gedankenströme. vários movimentos de emancipação e reforma. Unterschiedliche Umsetzungsformen der Reform. Abalaram fortemente a hegemonia papal. Die haben die päpstliche Stabilität geschüttelt. Deles foi realmente, no século XVI, movimento da reforma que surgiu de dentro da Igreja. Und zwar das erste in diesem 16. Jahrhundert, die Reformation, die aus der Gemeinde herauskam, aus der Kirche herauskam. Que arrebatou a Roma vastas zonas da Europa. Und welche Rom und oder viele Bereiche in Europa Rom streitig machten. Grandes reformadores como Martinho Lutero, Große Reformatoren wie Martin Luther, Calvino, Calvin, Hus, Jerônimo, Wycliffe, Hus, Wycliffe. foram homens que chamaram a atenção do povo para as Escrituras. Es waren Menschen, die das Volk aufriefen auf die Bibel hin. O lema deles era sola scriptura. Ihr Motto war die Bibel allein. E Martinho Lutero, que era sacerdote católico, Martin Luther, der ein katholischer Priester war, ele afixou na porta da Catedral de Wittenberg schlug an das Tor der Kathedrale von Wittenberg em 31 de outubro de 1517. am 31. Oktober 1517 as suas célebres 95 teses sobre a justificação pela fé. Seine 95 Thesen über die Rechtfertigung durch den Glauben. Contra as indulgências papais. Gegen die päpstlichen Indulgências. Gegen die päpstlichen, wie heißt es? Die Briefe, die. O perdão Ja, eu sei. Ele afirmava que a salvação. Ablass, die Ablassbriefe. Ele afirmava Danke. que a salvação é dom gratuito.
er sagte, dass die Erlösung eine Gabe ist e que o indulto não pode comprar a salvação. und dass man die Erlösung nicht kaufen Eu kann. não sei se vocês já viram um filme sobre Lutero. Ich weiß nicht, ob ihr schon einen Film über Luther gesehen Ele habt, ficou horrorizado quando foi a Roma, aber es war ein Horror für ihn, als er nach Rom kam. mas mais horrorizado ficou como o medo que era lançado às pessoas para pagarem, para receberem o perdão, não só para eles, mas para as almas de familiares que estavam no purgatório. Und er war natürlich bestürzt für nicht nur, dass die Leute für die Sünden zahlen sollten, sondern auch, dass sie für die Sünden der Toten noch bezahlen konnten. No século XVI foi a Reforma Protestante. Im 16. Jahr die Reformation im Em 16. meados do século Jahrhundert, XVIII, im 18. Jahrhundert. o século chamado século das luzes. Das wurde auch das Século das luzes. Surge na Europa o iluminismo. als in Europa der Illuminismus oder die Erleuchtung aufkam im 18. Jahrhundert. É movimento cultural e intelectual Es ist ein kultureller und intellektueller que Veränderung, pretende dominar pela razão welche durch die Result, terminieren, müssen wir nach Hause? Ok. A confiança fica evacuada e se nós não vamos sair agora, talvez não chegamos em casa. Vamos terminar agora? Sim, talvez. Weil von der Staumauer von oben von bis hochgekommen ist und brennt es. Man kann nicht mehr bequem rausfahren, praktisch die Brücke umfahren über die Staumauer, das geht nicht. Ob sie euch noch beim Lagerwerk durchlassen, ist fraglich, weil wenn sie jetzt schon, also das ist alles jetzt evakuiert und jetzt ist das lecker. Und praktisch die Konfianza, die evakuieren sie jetzt auch. Deswegen sage ich, wenn wir nach Hause gehen, kommen wir auch nicht mehr nach Hause. Talvez se nós não vamos partir, não conseguimos. Eu vou pôr estes slides lá no grupo. Falta pouco também. Ou então podemos continuar na vez, próxima. Da próxima vez terminamos, é pouco. Ok. Estamos no iluminismo. Ok. Vamos terminar só com uma oração, uma vez que há esta preocupação. Wir enden jetzt mit einem Gebet. Vamos nos colocar em pé então para terminarmos. Lasst uns aufstehen zu einem Gebet. Santo e bondoso Deus, louvado seja o teu nome, Senhor. Lieber gütiger Vater, gelobt sei dein Name, Herr. O Senhor sabe que estamos preocupados com esta situação do incêndio. Ja, Herr, wir sind aufgewühlt von diesem Estradas que estão a começar a ser cortadas e que Feuer. põem em causa a deslocação para os nossos lares. Straßen gesperrt werden und uns nicht zu unseren Häusern kommen lassen. Queremos agradecer por aquilo que o Senhor nos permitiu viver no teu santo dia. Wir danken dir, dass wir die Verheißung haben, dass wir deinen Tag halten können. Continuamos a entregar nas tuas mãos cada um de nós, Und wir wollen uns in deine Hand geben, an jeglichen von uns. particularmente suplicando a tua proteção pelos irmãos que estão perto dos fogos. Und dich bitten, dass du bei uns bist und besonders bei denen, die nahe beim Feuer sind. E dirige todas as coisas, Senhor, protege, que ninguém se fira e que o fogo possa ser contido e debelado. So behüte du uns und mach, dass das Feuer beendet werden kann. Possamos chegar sãos e salvos aos nossos lares Dass wir gesund und munter an unseren Heimen ankommen. e que o Senhor continue a cuidar das nossas vidas, Und der Herr möge auf unser Leben aufpassen livrando-nos do mal e dos perigos. und uns von dem Bösen und den Gefahren E bewahren. se for da tua vontade, também os nossos bens e propriedades também. Und wenn es dein Wille ist, auch unsere Güter und unsere Grundstücke. Entregamos nas mãos daquele que é todo-poderoso e que dirige todas as coisas. So geben wir alles in deine Hand, dem du der Allmächtige bist. Perdoa as nossas faltas e pecados, Senhor. Vergib unsere Schuld, unsere Sünden. Que a tua justiça e o sangue de Jesus nos lave e nos purifique todo o pecado. Möge deine Gerechtigkeit uns waschen von allen Sünden. Livra-nos do mal Befreie uns von dem Übel e guarda-nos lugar no teu reino. und halte uns einen Platz in deinem Reich. Te pedimos e agradecemos no nome de Jesus. Dies bitten und Amém. danken wir im Namen Jesu. Amen.